Para realizar a solda, é necessário ter à disposição os seguintes materiais: ferro de solda com 30 watts de potência, rolo de solda de estanho com fio de 1 mm de diâmetro, pasta para soldar, um suporte para placa de fenolite, placa de fenolite ou fibra ilhada, um alicate universal, um alicate de corte e um sugador de solda. Para fazermos a solda de componentes eletrônicos em placas de circuito impresso, utilizamos uma liga composta de estanho e chumbo, que apresenta um baixo ponto de fusão, em torno de 180 graus Celsius. Na eletrônica são usadas as soldas em formas de fios, com 1 mm de diâmetro, na proporção de 60% de estanho e 40% de chumbo, ou 63% de estanho e 37% de chumbo. Antes de fazer a solda de algum componente eletrônico, devemos sempre aquecer o ferro de solda em torno de 3 minutos e limpar a ponteira do ferro de solda passando sobre uma esponja vegetal levemente umedecida com água. Em seguida, devemos recobrir a ponteira com uma pequena camada de estanho, o que ajudará na transferência de calor entre o ferro de solda e o componente e fará com que a ponteira não fique oxidada. Observe que a ponta do ferro de solda ficará com a cor prateada, indicando a presença de estanho. Prepare a superfície da placa onde serão soldados os componentes, limpando-a com um pano ou cotonete, levemente umedecido com álcool isopropílico. O álcool ajudará na remoção das gorduras e outras impurezas presentes sobre a placa. Vamos montar um pequeno circuito para ligar um LED com uma bateria de 3 volts. Assim você poderá começar a praticar e desenvolver as suas habilidades com equipamento de solda. Inicialmente tenha em mãos um esquema de circuito a ser montado sobre a placa. Isso evitará erros na montagem dos componentes. Neste circuito utilizaremos um LED de baixa potência, um resistor de 200 ohms de 1/8 de watt, que limitará a corrente que circulará no LED, e uma bateria de 3 volts. Lembre-se que um LED suporta no máximo 20 mA, portanto, use a lei de Ohm e dimensione o resistor limitador de corrente de acordo com a tensão da bateria a ser utilizada. Para demonstrar o procedimento de solda de componentes, utilizamos nesta montagem uma placa de fenolite perfurada de 10 cm de comprimento por 5 cm de largura. Inicialmente posicione o resistor na placa, inserido pelo lado que não está cobreado. Utilize uma fita adesiva para fixá-la na placa. Isto impede que o componente caia da placa no momento da solda. Em seguida, fixe a placa no suporte. Lembre-se que os pontos de fixação, ou ilhas da placa, como também são chamadas, não podem ser muito aquecidos durante a solda, pois se isto acontecer, eles acabarão se soltando da placa. Encoste a ponteira do ferro de solda sobre o componente e também sobre a ilha da placa e aproxime o fio de estanho. O estanho irá se derreter rapidamente, criando uma solda brilhante e homogênea. Este é um indicativo que a solda está bem feita. Caso a solda fique opaca, é um sinal de que a solda não está boa, podendo ocasionar rupturas ou mau contato. Neste caso, é necessário refazer a solda. Após soldar os dois terminais do resistor, posicione o LED e fixe com uma fita adesiva. Este componente é sensível a altas temperaturas, portanto, não demore durante o processo de solda.
Aproxime a ponteira do terminal do LED e da ilha e encoste o fio de solda. Assim que perceber que a solda ficou bem derretida e ficou com brilho, retire a ponteira. Após realizar a solda dos componentes, utilize o alicate de corte e corte a parte que está sobrando dos componentes. Tenha cuidado para não se machucar. As placas de fenolite são perfuradas para receber componentes pequenos e fios de até 1 mm de diâmetro. A ligação do circuito com a bateria é feita por meio de dois fios, sendo que o terminal positivo da bateria, representado pelo fio vermelho, deve ser soldado no terminal positivo do LED, neste caso, no resistor. E o terminal negativo da bateria diretamente no polo negativo do LED, representado pelo fio preto. Para fazermos a substituição ou retirada definitiva de um componente do circuito, devemos dispor de um sugador de solda e do ferro de solda. Inicialmente, aproximamos a ponteira do ferro de solda e aquecemos a solda a ser retirada, a fim de soltar o componente. Usar um pouco de estanho melhora a transferência de calor e facilita o derretimento da solda. Assim que a solda estiver derretida, aproxime o sugador de solda e retire o estanho derretido do terminal do componente. Faça esse procedimento quantas vezes for necessário, até que todo o estanho seja removido.